Peito bravo. Aí parceiro, hoje esse grave vai tremer minha saveiro. Vou dar trabalho até de manhã. All right, here we go. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Não vai nada, filho. Oi! Quando a gente não tem rio, a gente nada assim, ó. Presta atenção. Vamos lá, galera! Vamos lá, galera! They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding. Are you serious? Vou te mostrar que falta muito pouco pra eu olhar no teu olho e dizer. Como que você vai entrar numa lua se ela é redonda? Ela não tem pó? Tá ficando apertado. Eu acho que ele não dá mais certo, não. Tu quer terminar comigo? Eu acho que é melhor fazer. Meu nome é João e eu tô perdendo o bebê. Eu vou sofrer, não, tô parte bobo, eu vou sofrer, não, tô parte bobo, eu vou sofrer, não. Oi! Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Caralho, eu sou um merda mesmo. Vocês são uns porcos, filho da puta. E a partir de agora vai ter que limpar esse chiqueiro aí. Se não limpar esse chiqueiro hoje, a chinela vai cantar. Não come, man. Não vai dar, não. Moleque, filho de uma puta. Vagabundo. Ai, pai, para. Nós tu pica, mas não cai. Pode botar fé que desse jeito vai. Nós tu... Oi. Caralho, borracha, mano. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. Bora, caralho, você quer ver essa porra, velho? Bora, cumpadre! Ajuda o maluco que tá doente! Vem! Quer ver na hora do topo? Vem, cumpadre! Tira meu bagulho! Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara? Você manja da zoeira, hein? Puta que pariu, nossa! A few moments later. Eu achei essa batata. Não? Achei. Quem é Mari? Não tô lembrado, não. Quem é Mari? Não, nunca nem vi. Que dia foi isso? Corre, Lega! Então vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Galera, eu tô passando aqui no final do vídeo só pra dizer que eu vou deixar um link na descrição do canal do Momi. Ele tem um pouco de inscrito, mas faz um meme da hora. Eu vou deixar um pedacinho do... Vai! Zaki Jai de novo, ó. Ei, ha, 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 ei,